É, eu não queria dizer nada não, mas ali vem a água, menino. Vai cair um dilúvio. Olha lá, ó. Parece que pra lá tá meio lombrado. Meio lombrado, ó. Librinado, ó. Chovendo. Ali vai chover, chega vai pingar aqui pra nós, ó. Molhar esse feijãozinho que chega tá amarelando, mas aí já tá bom, já tá pra... Ei, mas vem água, menino. Ah. Ihu. Aí vem água, menino.